Cardeal Orani João Tempesta completa 10 anos de trabalho na Arquidiocese de São Sebastião do Rio de Janeiro. Já é um legítimo carioca. Dom Orani peregrina por cada canto desta grande cidade e é uma voz forte e coerente do bom pastor, que conhece as suas ovelhas e as chama pelo nome. Não há uma comunidade eclesial da Arquidiocese que não tenha recebido a sua visita pastoral. A celebração dos sacramentos e a vitalidade da sua presença, que anima a ação pastoral. Todas as vezes que Dom Orani nos recomenda fazer a verificação da sua agenda para a gente poder marcar alguma reunião no gabinete, é surpreendente a capacidade que ele tem de se deslocar para vários lugares quase que simultaneamente. Às vezes a gente vê que numa semana só, ele está em Roma, ele está no Rio, ele está em Aparecida, ele está em Brasília. E a gente vê que Dom Orani tem esse dom de peregrino. Ele roda as 272 paróquias do Rio de Janeiro e às vezes nesse mutirão. Ele reza uma missa de manhã, de tarde está lá na Canção Nova e de noite ele está rezando lá em São José do Rio Pardo. E outra coisa que eu observo é o seguinte, é como ele acolhe as pessoas, a população de rua, da mesma forma que a gente vê ele recebendo uma autoridade no Palácio de São Joaquim. Eu percebo também, quando a gente tem a oportunidade de acompanhá-lo nas paróquias, esse gosto que ele tem de sair da sacristia e rodar. Ele roda, abraça todo mundo, ele tem esse carisma de poder se apresentar, uma paciência tremenda, ele está sempre lá disponível para poder fazer uma selfie a quem pede. Vejo o esforço dele, já vi procissão de São Sebastião, procissão de Corpus Christi, debaixo de chuva, ele ali ajoelhado dentro daquela berlinda e está sempre com o mesmo sorriso, não tem tempo ruim para ele. São 365 dias de trabalho durante o ano e quando não está nas ruas, conhecendo e atendendo as pessoas, está sempre conectado.